Poucas coisas são tão brasileiras como tomar um cafezinho. De manhã, depois do almoço, no meio da tarde ou depois do jantar. O café já foi marca registrada do Brasil no mundo. Apesar de ainda sermos o maior produtor mundial, o café brasileiro tem perdido espaço para outros países. A Colômbia, por exemplo, com uma produção inferior à do Brasil, soube explorar o mercado e agora se apresenta como um dos melhores cafés do mundo. Além disso, mudanças climáticas devem dificultar a produção do café, como alerta o ambientalista Fábio Feldman. E até mudança radical, de uma floresta tropical vai para um tipo cerrado, savana. Então, Rodolfo, o aquecimento global é o grande desafio da humanidade. Para saber mais sobre a bebida que apaixona os brasileiros, o Planeta Azul conversou com Mariana Proença, uma das maiores especialistas em produção e degustação de café no Brasil. Acompanhe. Com as mudanças atmosféricas, o aquecimento global, que alguns tontos contestam, o café corre risco? Sim, corre risco principalmente nas regiões que você tem um aumento de temperatura muito grande, que não são tão altas. Então, o café ele não se dá bem em altas temperaturas, ele precisa ter uma temperatura média de 20 graus. Engraçado que o interior de São Paulo inteiro se desenvolveu com café e é um calor insuportável. Sim, mas você vê, mudou muito também, né? Assim, antigamente a gente eram regiões muito tradicionais. Hoje, para isso... Café de mais qualidade. Café de mais qualidade, essa maturação que nós falamos no início, mais lenta, precisa ter uma temperatura menor, mais baixa, principalmente à noite. Você tem aquela queda de temperatura, amplitude maior. E isso, com o aquecimento global, vem sendo uma preocupação, principalmente na espécie arábica, que ela é mais frágil, é um cafeiro, uma árvore que não tem tanta resistência como o robusto, até o nome já diz. Já indica. O robusto ele se dá bem em regiões mais baixas, ele consegue ter uma temperatura maior para poder sobreviver, porque é até produzido em Rondônia, imagina. Então é um cafeiro bem que ele aguenta quente. Mais, né? Mas ele precisa ter sombra, então para isso estão sendo feitos alguns recursos, enfim, de sombreamento dos cafezais. Com que árvores se sombreia? Então, árvores tem desde ipê, tem algumas árvores maiores, né, que são plantadas, eu não sei tecnicamente lançar os nomes, sombra mas para lançar essa sombra. Então, a gente chama de café sombreado, né? Então, em outros países isso também já é bem comum. Na Etiópia, por exemplo, eles fazem todo o café dentro de florestas, né, dentro de áreas mais sombreadas, e isso também dá bastante recurso para o café poder crescer melhor. Mas no Brasil, a maioria das plantações é realmente plana, né? A quantidade é colhido maquinário. Então, esse tipo de coisa é uma preocupação, o aquecimento para esse tipo de café. Acompanhe, assista e compartilhe o Planeta Azul. Acesse o nosso site. Clique aqui no link que está na descrição do vídeo. É muito fácil você se inscrever. Basta clicar aqui e aqui no sininho para ser avisado de novos vídeos. Curta e compartilhe o Planeta Azul, a sua revista digital independente e polêmica.